Aí, coitado, mano. Bora lá, então. Bora. Pera, eu vou mandar a cena de detecção. É pra só o gás. Ei, é coitado, mano. Olha, meu. Ei, olha, olha. Que até força. Ai, caralho. Finish? Are you finish, my friend? O gajo já vazou, deve ter vazado. Pera aí, deixa eu tirar a foto.